O Eder se desesperou, ficou bravo aí a torcida do São Paulo comparecendo ao estádio do Morumbi, mas está perdendo o Palmeiras, 0 para o São Paulo, 1 para o Palmeiras. Quase 31 minutos de primeiro tempo, torcedor do São Paulo. 31 minutos de primeiro tempo, torcedor do São Paulo.